Esta é a câmera capacete. Estamos fazendo o primeiro, aliás, o segundo teste. Segundo teste da câmera capacete. Onde você pode andar com ela o tempo todo e... Vamos ver, se eu tivesse um convidado. Não, ela pega, ela fica mirando aqui. Vamos virar um pouquinho aqui. Mexer aqui. É. Pegaria a pessoa aqui do meu lado, tem que ficar aqui. Aqui, não. Tá regulado.